Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. A historinha de hoje é A Natureza em Números. Que legal, hein? Será os números que aparecem na natureza? Estou curiosa para saber. E você? A historinha foi escrita por Paulo Meireles Barguil. Vamos ouvir então? Vamos descobrir? A Natureza em Números. 0 indica ausência. A terra sem semente é o bolso vazio de Jujuba. 1 é o nariz do bebê, o sol no céu e o bico do pássaro. 2 são os olhos do cachorro, os ciclos do dia e os pneus da bicicleta. 3 são as cores do sinal de trânsito, as pontas do triângulo e as partes do corpo humano. 4 são as estações do ano, as patas do gato e as fases da lua. 5 são os sentidos da pessoa, os braços da estrela do mar e os dedos de cada mão. 6 são as cordas do violão, os lados do favo das abelhas e as pétalas de algumas flores. 7 são as cores do arco-íris, os dias da semana e as notas musicais. 8 são os pontos cardeais e colaterais, as pernas da aranha e os braços do polvo. 9 são os meses da mulher gestante, as letras de beija-flor e os estados do Nordeste. Infinito são os encantos da natureza, os que contamos e os que não contamos, fora e dentro de você. E aí, crianças, gostaram da historinha? Viu o que a natureza traz pra gente? E como os números aparecem na natureza? Legal, né? Agora depois vamos fazer umas atividades aí. Vamos caprichar nos números e nas coisas que vocês aprenderam aí hoje com a historinha. Um super beijão para vocês e até a próxima. Tchauzinho!